A deusa Morrigan é uma das mais reconhecidas da mitologia celta irlandesa, associada a momentos de batalha e morte, mas também de fertilidade. Morrigan é a divindade guerreira da mitologia celta, conhecida como deusa da morte e da guerra, frequentemente invocada antes das batalhas. Ela é simbolizada como um corvo, voando sobre os guerreiros no campo de batalha. Seu papel envolvia principalmente provocar conflitos, inflamar o frenesi da batalha e, finalmente, servir como o prenúncio da morte. Com a capacidade de assumir várias formas de vida à vontade. Além disso, os povos irlandeses também consideravam-na patrona de bruxas, feiticeiras e sacerdotisas. Assim como os outros deuses da mitologia celta, ela está diretamente ligada às forças da natureza, ao poder sagrado da terra. Dessa maneira, também era considerada deusa do destino humano e considerada o grande útero. Em algumas versões, Morrigan é uma deusa tripla, junto com Badb e Masha. Ela está associada a premonições de mortes violentas de guerreiros celtas. Os jovens caçadores e guerreiros a idolatravam, esperando oportunidades para investir contra grupos inimigos. Origem do nome Morrigan. Existem de fato algumas contradições sobre a origem do nome de Morrigan, que pode ser proveniente do indo-europeu, do antigo inglês e da Escandinávia. Na língua celta, Morrigan significa grande rainha, mas também rainha fantasma, rainha do terror, rainha espectral, rainha dos pesadelos. Apesar disso, a origem do termo possui algumas contradições, com vertentes apontando a fonte do nome no indo-europeu, no inglês antigo e na Escandinávia. Além da grafia tradicional, a deusa também tem o nome escrito como Morrigan, Morrigan, Morrigu, Morrigna, Morrigian ou Mor-Hioghain. A grafia atual surgiu em meados do período médio irlandês, quando ganhou o sentido de grande rainha, aparência e características. É uma mulher extremamente alta, cabelos longos até a cintura, olhos penetrantes tão negros como a noite, pele branca e corpo de músculos bem delineados e femininos, que faz qualquer um pensar nos prazeres carnais que ela poderia oferecer. Agora não se deixem enganar por sua bela aparência, pois detrás delas há uma guerreira implacável, caçadora das mais hábeis, mestra no manuseio de qualquer arma e invencível no combate por sua força descomunal e invulnerabilidade. Nas lendas irlandesas, Morrigan é a deidade invocada antes das batalhas como a deusa do destino humano. Dizia-se que quando os soldados celtas a escutavam ou a viam sobrevoando o campo de batalha, sabiam que havia chegado o momento de transcender. Então, davam o melhor de si, realizando todo o tipo de ato heróico, pois depreciavam a própria morte. Para os celtas, a morte não era um fim, mas um recomeço em um outro mundo, o início de um novo ciclo. Em algumas ocasiões, Morrigan aparece como uma deusa tripla. Apesar dessa retratação ter várias versões, a mais comum consiste no trio das filhas de Hermas, ao lado de Badb e Matcha. Em outros relatos, a deusa é substituída por Nemain, sendo que o trio inteiro recebe o nome de Morrigans. Morrigan tem uma aparência assustadora e agressiva, impactando psicologicamente aqueles envolvidos em batalhas. Ela também pode assumir formas atraentes e sedutoras. Ela também está ligada à renovação, ao amor e ao desejo sexual. Morrigan também tinha poderes mágicos como o de cegar os inimigos jogando sobre o campo de batalha uma névoa penetrante, bem como também dotada do dom de mudar sua forma humana para de um corvo carniceiro, lobo ou mesmo de uma anciã de aparência bem inocente. Conhecendo bem tanto o poder curativo das ervas e raízes, quanto a maneira de usá-las como um veneno mortal, influenciava os destinos dos guerreiros. Morrigan frequentemente assume a forma de um corvo, encorajando os guerreiros a realizar grandes feitos de coragem ou força, e podia atacar seus inimigos para garantir-lhes uma vitória mais fácil. Às vezes, ela começava a batalha, incitando ambos os lados à violência até que a luta finalmente começava. Particularmente em contos posteriores, dizia-se que a Morrigan ficava feliz em lutar.
Ela saboreava derramamento de sangue e sofrimento e tinha um deleite cruel com a morte de grandes heróis e reis. Em outros casos, entretanto, ela tentou ajudar os homens a evitar o derramamento de sangue e expressou arrependimento quando não foi possível. A Morrigan às vezes concedia favores ou rescindia, mas também servia como um presságio do destino. A extensão em que a Morrigan foi capaz de influenciar o destino variou entre as histórias. Enquanto ela às vezes parecia servir como uma mensageira, em outras ocasiões ela era capaz de mudar sozinha o curso dos acontecimentos. Morrigan era muito conectada a premonições de mortes violentas de guerreiros celtas. Com poderes como previsão e metamorfose, ela se conecta especialmente com o corvo, associado à guerra e morte. Essa faceta pode ter originado a figura da Banshee na mitologia. A lavadeira do Ford é outra aparência de Morrigan. Ela costuma ser encontrada lavando a roupa de homens prestes a morrer em batalha. Com efeito, ela estaria escolhendo quem viria a padecer durante a luta. A precursora do Banshee. Como um presságio de morte e derramamento de sangue, a Morrigan pode ter servido de inspiração para uma das criaturas mais icônicas do folclore irlandês posterior. A Banshee é uma figura lendária da cultura celta, originária da Irlanda e que se espalhou para outras partes do mundo. Ela é uma espécie de fada ou espírito feminino associado à morte e ao destino. Acredita-se que a Banshee seja um dos muitos espíritos que acompanham as pessoas em sua jornada para o outro mundo. Dizia-se que havia muitos Banshee por toda a Irlanda. De acordo com algumas lendas, cada uma das antigas famílias da Irlanda tinha seu próprio prenúncio de morte. A Banshee aparecia antes da morte de um membro da família, geralmente na forma de uma mulher curvada e vestida com uma túnica escura. Seus lamentos e gritos de angústia prediziam a morte iminente. Há muitos indícios de que essa conhecida fada descende da Morrigan. Em alguns lugares, a Banshee é chamada de Bad Bee, que era a palavra irlandesa para corvo, e um nome alternativo para a própria Morrigan. Equivalência em outras mitologias. Em outras mitologias, é comum encontrar deusas triplas no megalítico das mães, Matrones, Idisis, Dizir, etc. Além disso, Morrigan é encarada como equivalente a Alecto, uma das fúrias da mitologia grega. Em textos medievais irlandeses, ela também é associada à primeira esposa de Adão, Lilith. Por sua ligação com guerreiros militares, a deusa também é associada às valquírias da mitologia nórdica. Assim como Morrigan, as figuras também dotavam de magia durante as batalhas, ligadas à morte e ao destino dos guerreiros. Mitos de Morrigan. A profecia de Cuchulainn. Uma das histórias mais famosas da Morrigan se passa em uma coleção de lendas conhecida como Ciclo do Ulster. Estes contam a história de Cuchulainn, considerado um dos grandes heróis da Irlanda do século I. Muitas dessas histórias envolvem as incursões ao gado realizadas pelos governantes locais dos reinos irlandeses dessa época. O gado era um símbolo de riqueza e poder. Portanto, na história e na lenda, esses ataques e os esforços para proteger rebanhos valiosos muitas vezes tomavam a forma de guerra total. Antes de um desses ataques, Cuchulainn encontrou uma mulher na floresta que estava afastando uma novilha. Ele a insultou, acusando-a de roubo. Quando ela assumiu a forma de um pássaro preto, Cuchulainn a reconheceu como a Morrigan. Ele disse que não a teria insultado se soubesse quem ela era, mas a deusa disse-lhe que era tarde demais para se arrepender de sua ignorância e que ele pagaria caro pelo desprezo. Não tens poder contra mim. Eu realmente tenho poder. É guardando a tua morte que estou. E eu serei. Quando tu estiveres em combate contra um homem de igual força, igualmente rico em vitórias, igual em feitos, igualmente feroz, igualmente incansável, igualmente nobre, igualmente corajoso, igualmente grande contigo, eu serei uma enguia, e puxarei uma corda ao redor de teus pés no val, de modo que será uma grande guerra desigual para ti. A Morrigan apareceu a Cuchulainn antes de outro ataque e ofereceu-lhe seu amor, mas ele a rejeitou.
Insultada novamente, a deusa assumiu as formas de uma enguia, lobo e vaca, exatamente como ela disse que faria. Ao aparecer como uma enguia, ela fratura as costelas de Cuchulainn. Como um lobo, ela arranca um de seus olhos, e assumindo a forma de uma novilha sem chifres, ela quebra uma de suas pernas. Cuchulainn prevaleceu, no entanto, e sobreviveu ao ataque. Ele até conseguiu ferir a Morrigan uma vez em cada uma das formas que ela assumiu. Pouco depois do ataque, uma idosa apareceu diante de Cuchulainn, conduzindo uma vaca. Ela ofereceu-lhe 3 copos de leite e, exausto da batalha, ele a abençoou para cada bebida. A idosa era a Morrigan disfarçada mais uma vez, e com cada bênção que Cuchulainn deu, uma de suas feridas foi curada. Ele finalmente a reconheceu e se arrependeu de suas bênçãos quando ela o lembrou de que uma vez ele havia jurado 3 vezes que nunca a curaria. Em resposta, Cuchulainn repetiu seu pedido de desculpas anterior, dizendo que ele nunca teria feito isso se soubesse que era ela. Antes de sua última batalha, Cuchulainn viu a Morrigan mais uma vez. Ela parecia uma bruxa velha e murcha, lavando suas roupas ensanguentadas no rio enquanto ele passava. No final da batalha, Cuchulainn foi mortalmente ferido. Ele se amarrou a uma pedra ereta para que pudesse morrer em pé, mas não morreu até que um corvo pousou em seu ombro. Morrigan na Batalha de Mag Tuired. Durante a primeira Batalha de Moytura, Morrigan, Macha e Badb, as filhas de Ernmas, atacam os Firbolg com banhos de magia e nuvens tempestuosas e névoa, e poderosas chuvas de fogo, e uma jato de sangue derramado do ar sobre as cabeças dos guerreiros inimigos. Uma descrição perfeita do que se pode esperar de deusas celtas da guerra em ação. Ao assistir à fúria com que a guerra era travada, o bardo dos Firbolg diz que Badb, que significa corvo, ficará grata pelos corpos perfurados deixados no campo de batalha. Na véspera da segunda batalha de Moytura, também o rei líder dos Tuatha de Danann, Dagda, encontra Morrigan no val do rio Unshin, lavando as armas ensanguentadas e os cadáveres dos que viriam a tombar no dia seguinte. A deusa então dá a Dagda informações sobre o combate, revelando seus dons proféticos. Igualmente dá provas de coragem e poder quando afirma que ela mesma arrancará o coração do seu inimigo. Em pagamento, Dagda sacia seu apetite sexual, unindo-se a ela ali mesmo, em meio aos cadáveres que morrerão, enfatizando a íntima ligação entre a vida e a morte. A união entre uma deusa sombria com Dagda, Deus que traz vida e fartura, é a perfeita imagem do equilíbrio, especialmente por ocorrer no entremeio de água e terra, o Val, dia e noite, crepúsculo, ano velho e novo, Samhain. Nesse momento, Morrigan representa a soberania da terra e Dagda o legítimo líder que a desposa. Dessa união surge a vitória dos Tuatha de Danann. Morrigan na cultura moderna. Nos últimos anos houve um ressurgimento do interesse pela mitologia celta, com Morrigan ocupando o centro do palco como uma figura sedutora e enigmática. Suas histórias inspiraram inúmeras obras de literatura, música e arte, à medida que os criadores contemporâneos mergulham em seu rico simbolismo e imagens evocativas para explorar temas de poder, transformação e os mistérios da vida. Além disso, Morrigan encontrou um lugar no neopaganismo moderno e nas práticas espirituais. Ela é reverenciada como um símbolo de poder e força feminina. Consequentemente, ela é frequentemente adotada por praticantes que buscam se conectar com sua resiliência e sabedoria interior. As associações da deusa com a terra e os ciclos da vida também ressoam com aqueles que se esforçam para viver em harmonia com a natureza e abraçar os aspectos transformadores da existência.